Bom, agora é a vez do Rodrigo Vasconcelos chegar com muitas dicas legais para o nosso final de semana no Destino Cultural. Olá, boa tarde, seja bem-vindo a mais um Destino Cultural. E está em exibição no cinema Super Mario Bros. O filme. Mario é um encanador no bairro do Brooklyn, junto com seu irmão Luigi. Um dia os dois vão parar no Reino dos Cogumelos, governado pela princesa Peach, mas ameaçado por um grande vilão que vai fazer de tudo para conseguir reinar em todos os lugares. Mario terá que aprender como viver nesse novo ambiente perigoso para conseguir salvar o Reino dos Cogumelos. O Bowser tá chegando. Juntos, nós vamos deter esse monstro. Até o dia 12 de maio acontece a festa do Peão de Mendonça. Shows com as duplas Clayton e Romário e Douglas e Vinícius. E até o dia 14 de maio, na Praça dos Paiaguás, acontece a Feira de Artesanato de Ilha Solteira. Terá atrações culturais, praça de alimentação e artesãos de várias regiões. E também até o dia 14 de maio acontece o encontro de campistas raiz na cidade de Pereira Barreto. Terá motorhomes, trailers, barracas e combi-homes. Todas as informações no Facebook do município. E nos dias 12 e 13 de maio, às 3 horas da tarde, no SESI de Birigui, será exibida a peça de teatro Seu Miguel, Seu Miguel. Ele é um artesão que não consegue mais vender suas criações e é cheio de medo do mundo fora da sua loja. Ele recebe a visita de Nina, uma garota perdida de sua família. E seu Miguel passa a enfrentar os seus medos enquanto ajuda Nina a encontrar os seus responsáveis. E acaba percebendo que basta um único fio de esperança para continuar acreditando no melhor das pessoas. No Sesc de Rio Preto, no dia 14 de maio, às 4 horas da tarde, será exibido o filme Lino, uma aventura de 7 vidas. Lino trabalha como animador de festas, mas não aguenta mais ter que suportar todos os maus tratos feitos pelas crianças que zombam dele por trabalhar com uma ridícula fantasia de gato gigante. Determinado a mudar sua vida, ele contrata os serviços de um feiticeiro, mas inesperadamente a magia acaba sendo um tiro no pé. Lino se transforma justamente em um felino gigante. Ai, que vergonha! E a nossa dica de leitura é o clássico Memórias de um Sargento de Milícias. A história apresenta uma galeria de personagens dos mais diferentes tipos. O protagonista da história é o malandro Leonardo, que vive livremente praticando travessuras. As malandragens de Leonardo são o centro da narrativa e isso só tem fim quando ele é escolhido pelo chefe da polícia para ocupar o cargo de sargento de milícias. E a nossa dica de filme antigo é A Fantástica Fábrica de Chocolate. Willy Wonka é dono da maior fábrica de doces do planeta, que decide realizar um concurso mundial para escolher um herdeiro para o seu império. 5 crianças de sorte, entre elas Charlie, encontram um convite dourado em barras de chocolate Wonka e com isso ganham a visita guiada pela lendária fábrica de chocolate, que não era visitada por ninguém há 15 anos. Bravo! Meus parabéns! Não são umas gracinhas, não são os amores. Eu diria que estavam muito bem ensaiados. Como se soubessem o que ia rolar. Ah, mas que bobagem. E essas foram as dicas dessa sexta-feira. Aproveite seu final de semana e até mais. Gente, eu quero aproveitar que o Rodrigo acabou de gravar aí o Destino Cultural para dizer que hoje faz 2 anos da primeira matéria do Rodrigo Vasconcelos como repórter. O Rodrigo também é coordenador, né, do programa e ele também vai para a rua. Então hoje ele faz os 2 aninhos aqui no SBT e você errou. Um beijo grande, parabéns pelas suas reportagens, parabéns pela sua dedicação. Todas as vezes que você vai pra rua, trazer um bom material aqui pra gente e pra quem tá em casa, né? Palminhas pro Rodrigo, olha ele lá! Manda o WhatsApp, manda, vai lá. Ah, vou fazer assim, ó. Você vai lá no Instagram do Rodrigo, crianças não, só maiores de 18. Vai no Instagram, olha lá, o Rodrigo Vasconcelos, e manda parabéns pro Rodrigo pelos 2 anos que ele está na reportagem. Você que gosta de ver aí, né, o Rodrigo na rua. Muito bem. Chega, né, de puxar o saco do Rodrigo? Deu? Deu já? Valeu, 50, Rô? Você me deu? Valeu, obrigado.